Fala pessoas, eu sou o Johnny e estamos aqui para fazer a segunda parte dessa terceira missão do Arcadia Quest Inferno. Até o momento aqui quem está ganhando, eu diria que a Guilda Cinza dos Corvos está ganhando, porque ela está empatada em missões com a Guilda Azul. Pode ver aqui embaixo, né? Cada um tem uma missão. Mas a Guilda Azul tem 4 dinheiros, a Guilda Cinza tem 5 dinheiros, então está ganhando. Mas agora quem vai jogar aqui é a Guilda Roxa, Guilda das Serpentes. Deixa eu tirar esse negócio daqui. E a Guilda Serpente vai fazer o quê? A grande sacada, ela tá usando o panda pra curar o pessoal. Mas o Tigris morreu antes de ter a sua vida recuperada. E agora quem que a gente vai usar? A gente vai usar a Wanda, talvez? A Wanda vai usar o Damage Blast, daqui mesmo onde ela tá. Vai usar o Damage Blast no Jack-Jack. Mas como é o espaço onde tem o Serb, também vai atacar a tartaruga. Então vamos lá. Damage Blast são 3 dados. Procurando arco e flecha, 3 dados. Qualquer hit que sair, o herói toma 1. Damnation. Boa, 2 críticos aqui, ó. Rola mais 2 dados. Só os 2 mesmo. Mas já é um Damnation pro nosso amigo Jack-Jack aqui. E o Jack-Jack vai lá, né? 6 dados pra rolar por causa dessa tartaruga maldita. 3, 4, 5, 6. Defendeu com 3 críticos aqui até, então defendeu tudo que tinha pra defender. E mais um pouco. E aí a tartaruga tem que defender o dela, que são 3 dados. A tartaruga tem defesa. Nada. E a tartaruga tomou 2 de dano. Eu fiz isso porque eu tava com esperança de matar a tartaruga. Infelizmente não deu. Então isso foi a ação da Wanda, do ataque, né? A Wanda vai dar um passo pra cá, 1, 2. Porque aqui ela tá enchendo e tem a proteção do panda, se for o caso. Mas é isso aí, então tá feito. Não sei se foi muito útil, mas eu queria muito tentar matar a tartaruga. Esse ataque foi mais pra matar a tartaruga do que pra matar o Jack-Jack. Infelizmente não rolou. Vamos lá então, guilda dos tigres, a guilda amarela. A Nina vai ativar aqui, ela quer muito que isso funcione, mas não sei, ela quer muito usar o Widowmaker de novo. Daqui ela tem visão para essa arpia, ela vai usar para tentar atacar a arpia. Então ela vai rolar 3 dados, que é 2 para o Widowmaker e 1 porque não tá usando os seus movimentos inteiros, né, para poder usar ela. E vamos lá. De novo, só um hit. E aí vamos ver como é crítico sai o outro aqui. Só um hit mesmo. Não tá dando certo. Essa arma eu achei que ia ser arrasadora. Não tem sido arrasadora. A arpia tomou 1 dano só. Com 2 a arpia morre. Nem 2 ela tomou. Que droga. Cara, são 50% de chance de sair isso aqui, velho. Não é possível. Se eu rolar de novo, só pra ver. Olha lá, de novo é só um hit, cara. Que loucura. Mais uma vez, só pra ver. Só um hit. Que loucura, que loucura. Pois é, então tá bom. A arpia ataca de volta. Com 3 dados. Vamos atacar de volta assim, não vou sair pro lugar nenhum não. 3 dados procurando arco e flecha. Quer ver que agora a arpia vai ser um hit, é tudo hit, tudo arco aqui. Olha lá, 2. Seria melhor do que o 1 que sempre sai. E a Nina rola 2 dados de defesa. Defendeu os 2. Então a Nina não tomou nada nesse ataque da arpia. Causou 1 dano só. E a Nina pode se movimentar. A Nina vai fazer isso aqui, ó. Fazer 1, 2. Quer dizer, não gasta ponto nenhum, né? Pra entrar aqui não gasta, pra sair daqui não gasta. Mas só pra posicionar ali, vai ficar aqui, sem muitos problemas. Não foi muito útil, não foi muito legal. Mas fazer o quê? Essa Widowmaker, eu não sei. Tinha esperança que essa arma fosse melhor. Ela tem tudo pra ser melhor. Estatisticamente falando, era uma super arma, mas enfim. A gente vai jogar agora com quem? O que a gente vai fazer aqui com os azuis? Os azuis querem matar gente. Porque se matar 2 pessoas aí de guildas diferentes, já ganha o jogo. Ou fazer a missão do negócio lá. Quem tem pouca vida? A Magu tem pouca vida. A gente vai ativar o Leroy.
Joia vai fazer um, dois, e aí vai fazer o terceiro passo pra cá. E aí aqui ela vai atacar a Magu. Você vai usar o Pierce Judgment, são 4 dados pro Clodo Arco e Flecha. Mais um dado pela sua habilidade natural, que não tem ninguém Line of Sight, então você rola 5 dados. Procurando arco e flecha na Magu aqui. Isso vai fazer com que a Arpia te ataque, tá? Porque você tá atacando alguém que não é o inimigo que tá perto de você ali. Mas vamos lá. Procurando arco e flecha. São só 2, um deles é crítico. E vamos lá. E aí só cabe dentro. 3. A Magu rola, quantos dados? 2 dados de defesa. Defendeu os 2 e um deles é crítico. Rola o crítico, não defendeu pro crítico. Tá tomando 1 de dano, então. A Magu tomou 1 de dano. É, ok. Ok. Então, a Arpia vai te atacar aqui. Porque ele tá aproveitando a chance que está distraído, atacando o inimigo ali que não é ela. E a Arpia vai rolar os 3 dados pra cima de você. Procurando arco e flecha também. Rola 2. E aí o Leroy rola 2 dados pra defesa natural. 1 pelo escudo. E 1 porque não tem nenhum aliado perto dele. Quer dizer, perdão, com Line of Sight. 4 dados. Defendeu aqui. Deu até mais, né? Deu 3. Então nada aconteceu. Só deu 1 de dano. Não tomou dano da Arpia. Você ainda pode trazer algum outro personagem. Você vai trazer o Pet. 1, 2, 3 aqui. E aí esse Pet não deixa ninguém, esse cara usar portal. Não que seja lá grande coisa. Mas ok. Duvido que eles vão querer fugir de você. Mas tá feito. Pra cá que tava atacando essa aqui, vai. Quer dizer, você tá olhando pra ela ainda, não atacou. Mas foi isso. Não foi muito útil também, né? Essa rodada tá bem... fraquinha essa rodada. Essa rodada não tá sendo tão válida, valiosa quanto a outra. Corvos. Os corvos. Os corvos estamos aqui. O Jack Jack tá aqui. Aliás, o Jack Jack matou o Tigris sem usar a habilidade que ele queria usar da outra vez. Né? Pô, agora que eu lembrei, eu fiz caquinha. Mas agora a gente pode fazer uma coisa interessante. Vamos lá, Jack Jack. Vamos ativar o Jack Jack aqui na cinza. Na verdade, primeiro a gente vai usar... Não, ativa o Jack Jack mesmo. Um ponto ele usa o portal para vir para cá. Aham! E ele vai atacar aquele anjo ali com esse Catar. Catar que pode ser exaurido 2 vezes. Aí são 3 dados de ataque. Perfeito, sem problemas. 3 dados de ataque. Vamos trazer pra cá. Vamos ver o que acontece. 1, 2, 3. Ele tá aqui, o anjo lá rola um dado de defesa só. Isso que eu quero. Maluco. Olha esse ataque. Pega mais 3 dados aí então. Jack Jack MVP, hein? Homem da rodada. Homem do jogo. 5 dados de ataque. O anjo vai rolar um dado de defesa apenas. Só que a arma, o ataque do Jack Jack, que é aquilo que eu falei que eu não usei na outra, eu podia ter usado, mas não teve problema porque matou mesmo assim. Quando você ataca um herói, você pode mover as cartas daquele herói. As cartas não, uma das cartas daquele herói e mover para outro lugar. Você vai para esse Vicious Ring aqui que deixa ele rerolar dados e trocar com esse Short Bow do Leroy aqui. Porque aí não afeta nada. Aí o anjo só tem 1 dado de defesa mesmo e não pode rerolar nada. O anjo já tem 3 danos. Se o anjo tomar mais 3, o anjo morre. Ele tem que rolar 3 vezes críticos aqui, sem poder rerolar. Vamos ver se o anjo é anjo mesmo. Não é, foi 1 só. Toma 4 de dano, morreu. Então deixa eu tirar os dados aqui primeiro. E vamos lá. Primeira coisa. 1 por ter matado o anjo, mais 1 por ser o primeiro a matar alguém da Guilda Azul. Bota aqui, bota aqui. O anjo vai ganhar um Death Token. E a gente vai usar a tartaruguinha aqui, do Jack Jack, para fazer 1,
dois, ficar aqui perto pra defender ele, porque se o pessoal quiser trucar, a tartaruga leva os pontos de vida que ela tomou, né? Os dois pontos de vida. Coloca na ficha do personagem, vai. Que isso. Bom, a Guilda Cinza precisa fazer um PVP. A Guilda Cinza pegando o bolo, porque agora só tem o bolo pra fazer de PVP, né? Se você precisa pegar o bolo, a Guilda Cinza leva o jogo. Muito bom, essa foi a Guilda Cinza. Vamos pra Guilda Roxa da Serpente. A gente pode usar a Hilda. Ou a gente revive o Tigres. Quem que a gente tem aqui pra atacar bastante, pra poder matar aqueles Cerberus ali, cara? É que a Guilda Roxa não tem arma pra atacar os Cerberus, velho, pra poder fazer uns ataques bons. Esse é o grande problema da Guilda Roxa. A gente vai simplesmente descansar. A gente vai descansar porque a gente recupera o Tigris e o Tigris já aparece aqui já, ó. Que aí deixa que o Tigris resolve esse caso aí. Vamos lá então, só descansou o roxo, a guilda amarela aqui dos tigres. Aqui ficou bonito ali os tigres, hein? Tem o... Tem um monte de gente aí pra morrer. O Leroy tá ali no meio. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou usar a Nina. Mas eu vou usar a Nina pra matar essa harpia aqui. Aí aqui, eu vou usar o Chakram. Aí são três dados. Mas no caso é quatro dados porque é uma arma de lançamento e que eu não me movi, né, todos os movimentos. E como tá próximo, eu uso procuro espadas ao invés de arco e flecha. É impressionante, né? Porque se fosse agora a Widowmaker lá, ó, quatro hits, cara. Mas como agora eu usei procurando espada, só saiu um. Meu Deus do céu, se é a Widowmaker agora... Dois, então dei dois de dano. Com dois de dano não é overkill, porque precisava de três para dar overkill. Mas matou, né? Acho que tá bom ter matado. Só que obviamente ela vai virar e vai atacar nós. Então vamos atacar nós aí com três dados pro Dark Flecha. Cara. Ah, se eu tô usando a Widowmaker. Quatro de dano aqui. A Nina precisa defender os quatro. Se ela não defender. Pelo menos um disso aí. Se ele não defender nada disso, a Nina morre. Defendeu dois. Rola um pelo crítico. Só os dois. Toma dois de dano aqui a Nina. Matou, ganha um dinheiro. Beleza. E usa o movimento pra vir pra cá e pega isso aqui, que é uma poção de refresh. Tá ok. Um... Dois. A Nina pode tentar fugir do Leroy ali, porque o Leroy vai querer matar a Nina, né? Certeza, a Nina tem dois pontos de vida só. Rola dois dados de defesa apenas. O Leroy pode querer causar. Se bem que o Leroy não tem nenhuma arma muito boa pra causar, não. Fica aí, Nina. Não tem tantos problemas, não. Eu tava pensando em usar a Nina, fazer a Nina voltar pra cá. Ela fez um, deveria fazer dois. De graça, e aí pra cá, ó. Ela se escondia dos inimigos. Só que eu acho que a Nina ainda merece ter uma chance maior de ataque aí. Deixa aí. Então, firmeza. Só isso. A Nina jogou. Tá feito. Vamos jogar com o nosso amigo azul aqui dos peixes e tubarões. Falei, o Leroy tá lá meio que babando pra matar ela ali. Será que vale? O Leroy tenta matar a Nina, o Leroy rola dois dados do Tridente View, mais um dado. Ele tem três rerolagens, tem duas rerolagens, quer dizer. Vale a pena, hein, Leroy? O Leroy vai tentar atacar a Nina. O Leroy vai exaustar o seu Tridente View aqui. Dois dados naturais, mais um dado porque não tem nenhum aliado no line of sight dele. Procurando espada, o símbolo de espada. Ele tem duas rerolagens por causa do Vicious Ring, que a outra guilda trocou, né, de equipamento. E agora ele tem o Vicious Ring. Dois. Vamos lá, primeira rerolagem. Três. Então, três. A Nina rola dois dados de defesa. Opa, caiu no chão, não vale. Aqui. Nada. E aí a Nina morreu. Nina morre, ganha um Damnation Token,
O Leroy ganha um por ter matado ela e mais outro por ser o primeiro a matar uma guilda amarela. Vacilei bem em deixar ele ali, hein? Pô, mano. O Leroy ganha o token aqui de refresh das armas. E o azul, se matar mais alguém, o azul ganha, né? Rapaz, de novo aquela situação lá, ó. Que tem duas guildas pra terminar o jogo. E as outras duas, ninguém fez missão nenhuma. Impressionante como isso tem acontecido. Será que é só porque... E eu só vejo isso aqui porque eu tô jogando sozinho. Se tá jogando sozinho, fica mais difícil a estratégia, assim. Por isso que essas coisas acontecem. Ganhou os dois dinheiros, fez ali. Ganhou o token. Você tem movimento pra fazer ainda com o Leroy. O Leroy vai fazer... Um... E vai fazer isso. Só. Ficou aí. Deixa aqui mesmo pra ninguém poder usar esse portal. E é isso. A guilda azul terminou. Vamos para a guilda cinza. Guilda dos corvos. Que precisa comer um pedaço do bolo pra ganhar o jogo. Vamos simplesmente descansar com os corvos. E aí você traz a Jaime pra cá. Tá feito. Essa foi a guilda dos corvos. Guilda das Serpentes. A gente vai fazer o quê? A gente vai pedir pro Tigris, né? Vou fazer isso aqui. A gente vai fazer um... Pra cá. Vou fazer dois aqui. E aí o terceiro é pegar essa carta e ver o que tem na carta. Temos um Minion Under Prowl. Se ativa um Minion de qualquer tipo e rola mais um dado pro ataque no... No herói, né? Por causa da Damnate Token que o herói inimigo tenha. Mínimo de qualquer tipo. Ah, ao ativar a carta, né? Do Winston Token, a Jaime ganha mais um tokenzinho. Eu vou fazer isso, cara. Um Minion de qualquer tipo. Vamos ativar o Major Minion lá, que é o Demon Pitcher aqui. Ele vai atacar a Jaime aqui. Demon Pitcher rola 4 dados naturalmente. Só que ele tem mais 5 dados, porque a Jaime tem 5 Damnate Token. Então vai rolar 9 dados. Rapaz, é procurando arco e flecha, então não é uma chance tão boa de dar dano. 6, 7, 8, 9. Mas quem sabe, né? Vamos lá, Jaime. Depende, vamos ver. Olha quanto dano. 2, 3, 4, 5, sendo 3 críticos. Aí rola os 3 dados do crítico aqui. E não deu nada. Só disso, ela já ganha mais 2 Damnation, né? Por causa que é a especialidade do Demon Pitcher. Qualquer hit que sai, o alvo já toma 2 Damnation. E a Jaime vai rolar seus 8 dados, né? 5 naturais, mais 4 pela tartaruga. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8 aqui. Tem uma rerolagem. Defendeu 2. Vamos primeiro rerolar. Nada da rerolagem. Os dois críticos. Nada dos dois críticos. Então a Jaime tomou 3 de dano. Ela morre. Com 3 ela morre. Eita, Jaime. Nasceu pra poder tentar pegar o bolo. Não rolou, hein? Um Damnation Token. Um Death Token pra ela. Coitada da Jaime, velho. Um dinheiro pra todo mundo. Isso foi o quê? Foi o Tigris movimentando e ativando a carta, né? Ele fez 1, 2, 3. E agora o Tigris vai atacar aqui, ó. O Tigris vai atacar ali com o Dust Blade. 3 dados. Tem uma rerolagem. Vai atacar aquela arpia ali. A arpia vai rolar 2 dados de defesa. Porque o Tigris tem 2 Damnations. Saiu 2, ele tem uma rerolagem, vamos rerolar. Saiu só 2. A arpia rola 2 dados de defesa. A arpia defendeu 1. Então a arpia tomou 1 de dano. A arpia morre com 1? Não morre com 1, morre com 2. O Tigris vai tomar 1 damnation para rolar mais um dado. 3. Como tomou um Damnation, a arpia rola mais uma defesa. Não defendeu, e aí sim a arpia morreu com os dois. Só que a arpia ataca de volta, porque não foi
Overkill. Overkill é só com 3. Então a arpia rola os 3 dados procurando arco e flecha. Saiu 2, sendo 1 crítico. Tira isso aqui já, porque ela já morreu já. Tá. Toma 2. O Tigris rola 4 dados de defesa. Tem uma rerolagem. 1, 2. Beleza, já defendeu, já era. Então isso aqui vem pra cá. Ganha 1 dinheiro. Pega isso aqui, que é mais 2 dinheiros, tá bom? E acabou o turno, né? Vamos ver os dar respawn na galera aí. Turno não, né? Acabou a jogada dele. É o turno mesmo. Ó, spawnou aqui. Espada e crítico não tem. Arco e arco não tem. Espada e arco não tem. Arco e crítico tem. Aqui. Vamos lá pra guilda amarela. Eu vou descansar aqui com o amarelo pra Nina poder reviver aqui. Não sei se foi algo tão útil. Talvez fosse mais útil continuar atacando com outras pessoas. Mas é que tá tudo muito cheio. E aí o azul aqui. O azul vai tentar ganhar o jogo, gente. Mas é o seguinte. O Leroy vai tomar a poção de dar refresh nas armas. Que aí tá com o Pierce Judgment de volta, o Trident View de volta. Ele vai usar um ponto pra vir pra cá, pra lá no portal. E aí ele vai ativar o Pierce, vai exaurir o Pierce Judgment aqui, o arco. Que são 4 dados naturais. Aí são mais 2, porque o alvo já tem Damnation, então são 6 dados. E aí é mais 1, porque não tem ninguém lá no offsite dele, nenhum aliado dele lá no offsite. Então ele tá rolando 7 dados, procurando arco e flecha no Tigris. E é isso aí, e ele tem 2 rerolagens pra fazer por causa do Vicious Ring. Se ele tomar 1 danejo, ele rola mais 1. Então vamos lá. E se ele matar? Ele já matou alguém do roxo? Não matou ninguém do roxo. Se ele matar, acaba o jogo. E é isso. Veremos. 1, 2, 3, 4. Vamos lá, ó. 4. Tem os 2 críticos, mas antes dos críticos, eu vou usar as 2 rerolagens pelo Vicious Ring aqui, ó. Nada. Aí eu vou lá os 2 críticos. 1, 5. Eu vou tomar 1 damnation pra fazer uma rerolagem. Aqui. Dentro, não só vale dentro. Beleza, 6. O Tigris rola de defesa. Deixa eu lá ficar lá do ladinho dele ali pra ver a defesa ele rola. Eu sei que ele tem uma rerolagem também. E a defesa até que é alta, mas não sei. São 2 dados de defesa, mais 2, 4. 4 defesas com uma rerolagem. Não defendeu nada. E aí ele pega uma rerolagem. Nada. Tudo isso de dano, ele morre, obviamente. A Guilda Azul ganhou o jogo. Guilda Azul completa aqui, ó. Mataram um do roxo. Não tinha matado ainda. Pega um dinheiro por ter matado o cara lá. O Tigris vai embora, ganha um Death Token. A Guilda Azul completou 3 missões. Cara, que missão rápida. Era pra missão ser demorada, era pra missão ser bem complicada. Mas acabou estupidamente rápido. E quase ninguém fez missão nenhuma. Que loucura. Bom, é isso. A Guilda Azul venceu. Leroy Jenkins. Rapaz, que loucura. Vamos lá. É isso aí. Quando vamos fazer, então, tá, as passos de final de jogo, né? Primeiro deixa eu dar
um de dinheiro pra galera toda que fez missão aqui, ó. O azul ganha mais 3 dinheiros e o cinza ganha mais 2. Eles completaram missões. 2, 3. Pro azul aqui. Carai. Pro azul aqui. O cinza ganha mais 2 por causa do token. Não! O tigre estava com token, o tigre morreu, ele perdeu o token. O azul ganhou mais 2 ainda por causa disso aqui. Caramba! Nossa, cara, eu não sei, hein? Eu acho que agora tá Runaway Leader aqui, hein? Agora então a gente faz os passos finais de jogo aqui. Que é pegar o Death Token, né, as maldições de morte de todo mundo. Reembaralhar e distribuir pra galera. Depois a gente vai comprar os itens pra todo mundo, aquela coisa toda. E aí, daqui a pouco eu volto aí pra fazer aquele processo, né? De mostrar pra vocês quais foram as maldições de morte que o pessoal ficou. E quais foram os itens que o pessoal comprou, que serão poucos itens. Tirando o azul, que vai comprar item pra cacete, a galera vai comprar pouquíssima coisa. Impressionante o que aconteceu com essa missão, velho. Não sei dizer o que aconteceu. Eu tô falando aqui que eu não sei dizer o que aconteceu, mas na verdade eu sei, né? Essa missão de salvar o anjo ter sido tão fácil, né? Que é só achar no Exploration Token lá, facilita bastante. Porque o fato de você ter que fazer uma missão PvE é sempre o que complica. Porque a missão PvE costuma ser difícil, você tem que ir pra tal lugar, tem que matar um monstro forte pra chegar lá, não sei o quê. Nesse caso aqui, era aleatório e era achar o Exploration Token, né? Era achar o token de exploração certo. Se tivesse dado do anjo estar num desses meio aqui, e até a gente ainda. E você vê que pra chegar lá tava difícil. Mas se fosse um disso, até chegar lá ia ser meio complicadinho. Mas como foi só achar ali e deu sorte, o azul de achar ali do lado deles. Aí foi só matar na rebarba. E eles estavam com equipados, bem equipados, deu pra matar bem até. Que puxa, né? Eu esperava mais dificuldade, mas vamos ver aqui então. Pera aí, ó, tem mais um aqui que eu não peguei. Bom, tem um detalhe interessante aqui também, né? Curioso, vai ser que vai ter pouca maldição de morte. Poucas pessoas morreram nessa partida. Não foi igual a outra missão lá que todo mundo morreu várias vezes. Vamos lá, por exemplo, aqui no roxo, só quem morreu foi o Tigris. Morreu 2 vezes. E tem 2 Damnation Tokens aqui. O que vai fazer com que ele saque 3 cartas de maldição. A primeira, nada acontece. A segunda, nada acontece. A terceira, nada acontece? Caralho! Desculpa a palavra aí, mas sou louco. Bom, tá certo. Nada. Nenhuma maldição pro Tigris. Muita sorte. A Jaime morreu 2 vezes e tem maldição. E tem Damnation Token a rodo. Ela vai sacar 1, 2, 3, 4, 5 cartas pra ela. Nada acontece de novo, mano. Olha, eu embaralhei isso aqui. Nariz, sangramento nasal. System Shock, são 5 que ela tem pegado, né? 1, 2, 3, 4, 5. Mais 2, System Shock e Amnésia. De todas elas, a maior é o sangramento nasal, que é o número 5. Então com essa que ela vai ficar, ocupa um slot de carta. Jack Jack tem um Damnation só, então não tem problema. Aqui no azul, só quem morreu foi o Anjo, a Leia. E aí a carta que ela pega é Nada Acontece. Aqui, só quem morreu foi a Nina. E ela tem um Sinful. Sempre que ela tomar uma maldição, ela ganha uma maldição a mais. Um Damnation, né? Ela ganha um Damnation Token a mais. É isso. Foi só isso. Então, só quem ficou amaldiçoado aqui foi a Nina. Com essa maldição de você ganhar um Damnation Token a mais. E a Jaime, que tá com menos 1 ponto de vida pelo sangramento nasal severo. E que loucura, que loucura. O Tigris com 3 cartas e o 3 nada acontece. Que bom pra ele. Então agora é hora de comprar itens, né? Vou sacar aquela coisa de 6 cartas pra todo mundo. É, o pessoal de dinheiro aí ficou ruim, né? De dinheiro. O roxo tem só 7 de dinheiro. O corvo tem só 7 de dinheiro. O amarelo tem só 5 de dinheiro. Vixi. E o azul tem um monte de dinheiro. Nem tô contando aqui. Tem uma pilha lá. O triste é que eu queria muito que o roxo evoluísse os pets. Mas não vai dar. Tem que ver se compra item bom, porque eu senti falta disso. Senti falta de item bom. Quero deixar o azul por último lá, né? Que foi o que tem mais dinheiro. Quero deixar aqui pro final.
Vamos ver aqui os roxos, né? As serpentes. Tem 7 dinheiros apenas. 7 dinheiros apenas. E aí ele vai usar os 7 dinheiros pra comprar isso aqui, ó. O Glovenhoof aqui. Que dá 2 rolagens, 2 pontos de vida. E você pode tomar um donation pra curar 2 feridas, logo de cara. Pode deixar um pouco mais resistente, custa nada, certo? Aí vai pegar o Better Up aqui, custa 4, que é uma habilidade. Se o ataque rolar qualquer crítico, você pode ativar outro herói aliado nesse turno. É ruim uma habilidade, meio situacional, mas melhor, né? Às vezes é bom, né? Pode funcionar. E aqui, o Chakra Dourado, né? Que rola 4 dados e se estiver atacando um inimigo próximo, você acerta com melee, né? Ao invés de arco e flecha, né? Ao invés de distância. Então, 4 mais 6, 7, gastou todos os dinheiros, não tem dinheiro mais pra nada. Essa foi a guilda da serpente. Vai ter que descartar algum item pra ficar com isso, mas isso é normal. Agora é hora de descartar itens que a galera vai ter, né? O que fazer. A guilda dos corvos aqui, que tem 7 dinheiros também. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. A guilda dos corvos aqui vai comprar apenas 2 itens. O Green Bolt 2 aqui, pra substituir o primeiro Green Bolt. É a mesma coisa, mas ao invés de rolar 2 dados, rola 4. E essa massa aqui, que é muito boa também, né? Se dar qualquer ferida, a gente escolhe e exausta uma carta do inimigo. O que é ótimo. É pra atacar algum herói aí, você dá uma porradona no cara. Se causou ferida, você exausta alguma carta que ele usaria pra se vingar de você. Então, muito bom. Deixa isso aqui. Vai sobrar um dinheiro, né? Porque no caso, sobra 2. Mas como sempre você só leva 1 de dinheiro para a próxima partida, sobra 1 dinheiro só. A guilda amarela aqui, coitada da guilda do tigre, só tem 5 dinheiros apenas, cara. Dá para comprar alguma coisa com só 5? Bom, com só 5 dinheiros, as opções são bem curtas, né? Mas uma delas é a mesma massa lá com 2 dinheiros só. Que rola até se causar uma ferida, você exausta uma carta do inimigo. E essa luva aqui, que é bacana, por 3 dinheiros, te deixa rolar mais um dado para um ataque não mágico, que seja ranged, e você não exausta a carta que você está usando. Isso aí para Nina vai ser bom, né? E vamos lá, vamos deixar essas coisas aqui, quem sabe funciona. E aí, né, a guilda azul, a guilda vencedora, que está com nada mais nada menos do que 13 dinheiros, e ela vai poder comprar o que quiser aqui, e é nessa hora que eu sinto falta de estar fazendo draft com a galera, porque se eu estou fazendo draft, eu vou selecionar as cartas boas, tá ligado? De repente aqui só saiu carta barata, e é isso aí, ó. Com ela ficou só umas cartas baratas, umas cartas nada a ver. E eu vi umas cartas caras que seriam excelentes pra eles usarem, e eles não vão usar. A parte boa é que não deixa nem muito o que escolher. Mas vamos lá. Vai usar o Chasten aqui, custa 4 dinheiros, 4 dados de ataque. Se você rola mais um dado, se o herói já tiver tomado algum Damnation. Terá tomado, o pessoal vai tomar Damnation, eu acho, né? Então veremos. O Dual Katara aqui é 1 dinheiro só. São 4 dados, você exalça a carta 2 vezes. Que é muito bom, né? Então você, é como se fosse 2 cartas em uma só. E o Chakra Dourado lá, que você ataca, se tiver inimigo perto, acerta com espadas ao invés de arco e flecha. Só que, ó, eu tô usando 8 dinheiro só, eu tinha 13. Isso era tudo de mais caro que eu podia comprar. E aí é chato, né? Vai sobrar 5 de dinheiros. Eu só levo 1 pra outra partida. Mas é isso aí. Então é isso. Né, a gente vai, depois aí eu vou ver, a Guilda Azul vai escolher uma das missões do Círculo Interno do Inferno. Tá chegando perto, vai ser a quarta missão. A gente vai usar inimigos mais fortes, né, usarão cartas novas dos inimigos. Teremos alguns anjos que não foram resgatados e irão nos atacar agora, porque eles foram completamente corrompidos pelo Inferno. Né, porque a gente veio pelo lado leste aqui. Certo? Eu acho que é o leste. Eu não tô falando sem ver a fichinha, mas vou mostrar a fichinha pra vocês. A gente veio aqui pelo lado leste. E a gente viu os dois anjos aqui. A gente resgatou os dois anjos. Resgatou um anjo só. Mas o outro anjo lá conseguiu sair depois da bagunça que a gente fez. Então a gente aqui resolveu. Mas do outro lado, os anjos daquele lado lá foram totalmente corrompidos pelo inferno. E aí esses anjos virão agora como inimigos nos enfrentar. E a gente tá chegando perto do capitão. Vamos ver o que a gente consegue fazer nas nossas missões, então. Obrigado por participar, obrigado por assistir até aqui. Valeu, gente, até uma próxima. Um abraço, até mais.